Buone. O túnel de escoamento fica depois da cordilheira. É por ele que vamos entrar. Vamos achar a lenda. Onde eu tô? É minha convidada. Eu sei que você viu o mapa e agora vai dá-lo pra mim. Não vou te dar nada. Me dá um mapa! Nunca. Espere aqui. A catadora resistiu a você? A força é poderosa nela. Então a resistência deve ser destruída antes que encontre Skywalker. Prepare a arma. Líder Supremo, eu posso pegar o mapa com ela. Traga ela até mim. Você vai me soltar, sair dessa cela e deixar a porta aberta. Eu vou te soltar, sair dessa cela e deixar a porta aberta. Quanto mais tempo ficarmos, menos sorte vamos ter. Os escudos. Eu tenho uma ideia para isso. Ei! E agora? Fasma não resistirá à chance de vir até aqui lidar conosco. E é aí que faremos ela baixar os escudos. Ah, simples assim, é? Vocês são uns inúteis. Será que eu sempre Capitão Fasma. Qual era a sua função quando estava aqui? Saneamento. Saneamento? Nossa, será que eu consigo pegar com coisa? Isso aqui é muito curioso agora. Perdeu tua calça, querido. Tinha botado que o carro tava completo já.
Hã? Captando a ideia. Tem duas baterias, mas agora não tem uma bateria. Tá um maluquinho só. Por algum, eu não vi. Ray? Ray! Ela tá bem! Boa, garoto. Faltou esse aqui. Eu mesma cuidarei de vocês então. Capitã Phasma. Covardes, parem de se esconder. Sua existência ridícula acabará em breve. Vamos precisar daquele núcleo de energia se quisermos ter alguma chance de capturar a Phasma. Quente ou frio? Já vão encontrar você. Basta ela pisar nisso e vai tomar o maior choque da vida dela. Você tá gostando disso um pouco demais. Pelo que você tá bem carregada, Phasma. Intrusos localizados.
Sigam para a localização deles. Ah, pensei que eu tinha que matar ela. Precisamos usar aquele núcleo de energia de novo. Vamos pegar ele. Faço tiro nela? Isso vai ensiná-la a usar aquele precioso traje cromado dela. Vamos levá-la à sala de controle do sistema. Ali poderemos baixar o escudo. Ha! Como está seu traje de metal chique agora, hein? Se empolga, garoto. Você não vai escapar dessa, traidor. Ela tá andando com a mãozinha pra cima. Aí, Kita, vai. Assim que baixarem a guarda, acabarei com todos vocês. Abre a porta, agora! Quer que eu arranque o seu capacete com um tiro? Abaixe os escudos! Você está cometendo um grande erro. O que faremos com ela? Tem algum duto de despejo? Compressor de lixo? Tem um, sim. Hã? Ah. Finn, o que você está fazendo aqui? Escapa agora. Abraça depois. Escudo cortado! Quase no alcance. Acerte bem no meio do alvo, o máximo de vezes que puder. Ah, acertei! Mas nenhum dano. O amigo tem uma bolsa cheia de explosivos. Vamos usá-los. Se você vai entrar, preciso encontrar a caixa de ligação. A garota esperta. Bom, bom, não chora não. Tô chegando. Tô chegando.
mexer. Precisamos estar preparados para quando a Ray conseguir abrir. Boa, garota. Sem passarela. Dá para só deixar a carga aqui? Sempre perfeccionista. Tá, então descobre uma maneira de passarmos. Você tá tentando nos explodir? Quando eu deixei cair, não estávamos nos infiltrando numa base da primeira ordem. E a Falcon ficou bem no final. Vem, temos um trabalho a fazer. Daí Chewbacca, caralho. Ô, filho da... Peguei? Não peguei. Mantenha a cabeça baixada. Cadê a bomba? Perdi a bomba. Caiu na mão. A bomba tava na minha mão e daqui a pouco sumiu. Sair daqui. Tchau. Tchau. Han Solo. Meu filho. Você me ajuda? Sim. Obrigado. Acerte o alvo com tudo. Use tudo o que puder. Automático por baixo. Continue com essa intensidade e dê o seu melhor.
líder negro. Tem um buraco novo no oscilador. Conseguimos. As portas do oscilador estão abertas. Equipes, eu vou entrar. Cara, tá distraído. Adoro voar nas trincheiras. Ray, outro voando. A Falcon tá pra cá. Esse sabre de luz pertence a mim. Então vem pegar. Ninguém ficará no meu caminho. Nem o Han, nem você. Segunda vez que segura um sabre de luz na vida e é pra lutar contra o Kylo Ren. Que curva de atriz. Lute comigo, deixe que eu acabe com o seu sofrimento. Ainda tô me acostumando com essa coisa. Então espera um pouco. Você não merece empunhar um sabre. Entregue-o para mim. Você não merece empunhar um sabre. Ele quer que a gente o siga. Deve ser uma armadilha, mas não podemos deixar ele escapar. Tô vendo as pegadas dele. Ele foi por aqui. Eu tô vendo as pegadas dele. Sai fora. Ali. Uma catadora de lixo e um traidor. Vocês dois são patéticos. O planeta todo está desmoronando. Não podemos deixá-lo escapar depois do que fez. Você é um monstro. Agora somos só nós. Han Solo não pode falar. São os dois que destruíram a... Consigo ver.
cabelo. Atacar! Você está bem mesmo, Finn? Estou. Precisamos detê-lo. Vamos descobrir um jeito de passar essa coisa. Com isso. Pense no que você poderia alcançar com o treinamento certo. Você precisa de um mestre. Eu posso te mostrar os caminhos da força. O que será que aconteceu com ele? O BB-8 diz que tem algo para nos mostrar. É muito improvável que o R2 tenha o resto do mapa em seus dados de backup, BB-8. Espere um pouco! Calma! D2 pode ter notícias muito boas. Me mostre. Isso, que bom. Aguenta aí, amiguinho. O mapa está completo. Luke, eu vou. Vou levar o Tio e a Falcon comigo. E vou encontrar o Duke.
Não é Duke, é Luke. Luke! R2, você fica e cuida da Falcon, tá? Ah, nem tava lá em cima. Caiu. Dois, quatro. Ai, cara, caiu. Peraí, pegando papel aqui pelo chão. Vamos para o segundo episódio, né? Os últimos Jedi.